Olha, Sônia, esse final de semana tiveram dois momentos aí que foi o fuzuê na internet, que mostra aquela história clássica, assim, que cair nas graças do povo na internet é fácil, mas sair dela é muito difícil, principalmente quando a gente mesmo se coloca nessa situação. E foram duas situações, uma envolvendo aquele cantor de forró, o Túlio Milionário, que o Felipe Campos até uma vez nos Bafões mostrou a forma como ele tem feito shows, né, recentemente. Ele Nossa, é. tem aquele Ele beija a ritual mulherada. de levar a mulherada pro palco, dançar e trocar beijos com essas mulheres, até que teve um show agora em Mauriti, no Ceará, Sônia, e uma delas vocês não vão acreditar, ela era casada. Ótimo! E aí Oh, meu deu uma Deus! repercussão na internet, Parabéns! gente, Parabéns para quem? Não! Porque Olha a sempre quando confusão que o cara termina se o meteu! show, o Túlio, ele faz um videozinho com uma edição profissional e solta no, nas redes sociais um teaserzinho justamente dessa parte, da mulherada subindo, Sim. ele beijando todas elas. E aí uma delas entrou e postou que estava totalmente arrependida, implorou para ele tirar a foto do ar, falou que tinha marido, que tinha filho, e muitos pedidos começaram a ser feitos aí como um efeito cascata para o Não. cantor retirar isso das redes Por favor, sociais. retire Mas o até o vídeo. momento, ó, o vídeo tá lá. A moça acabou apagando o comentário, a gente deu um print antes e o vídeo tá no ar. Agora resta saber se esse casamento aí continua ou não, Sônia. Puxa, mas ela pediu, podia ter tirado, Ela, né? não, ela. Agora É, que uma muita mulher gente foi casada pra vai cima dele, fazer? Porque ela falando que tava não de saia custava jeans nada tirar, azul, saia que foi um jeans. momento, que um vídeo não poderia ser maior do que um casamento com um filho, mas ele Sim. optou Mas por ela não tinha que tirar, não. O vídeo tá no ar. A gente até tem o Nova. vídeo, eu borrei, né? A gente É borrou o esse que rosto a da gente moça, está se vocês vendo quiserem mostrar. agora? Essa é a moça casada que Isso. subiu? Essa é a Essa mocinha saia jeans. casada. É um perigo nesses bares de Casada saia que tem jeans azul. filho. É É um perigo. Um Agora, perigo. não, Não ela foi vai. fazer, ela falou pro marido que é onde? No mercado? Não. Não. Mas Pois é. imagina, olha, já foi ver o show escondido, ok. Agora sobe ao palco para beijar e para abraçar o cara. E ele coloca os vídeos mesmo, que é o que da vida, meu? Me fala. Aí não Pois dá, é. né? Aí, não, aí fica demais, né, Sônia? Eu até tô pensando aqui, o cantor deve ter pensado, depois de um vídeo profissional, pagando edição, produção, um recorte do show inteiro, eu não vou tirar isso por Não causa vou de uma tirar isso pessoa. de nenhum, mas vamos ver o que que ele escreveu, o Túlio Milionário. Tem que respeitar, Mauriti Ceará. Por favor, é o pedido dela, né? Retire o vídeo. Sou uma mulher casada e não quero perder meu filho e meu esposo. Errei muito. Sou a mulher do vídeo com blusa preta e saia jeans, que é jeans, né, gente? Azul. E aí não tiraram mesmo, né? E ela tá Tiraram, não, aí. que Foi situação. jeans que ele não tinha. Ele só Acho gosta de que. sarja, ele não gosta de jeans. Ele só gosta de E aí, sarja. não acharam menina para perguntar o que que aconteceu ou não? Olha, ela já fechou o Instagram, Já em algum sumiu. momento o Instagram dela ficou oculto, depois volta, ninguém tá conseguindo Nossa, contato mas com é. ela.